vez, saudações, seja bem-vindo à tela informativa, onde lhe trazemos o essencial de atualidade local na PACO TV. Vamos à síntese informativa. A delegação do Instituto Nacional de Ação Social em Nacala oferece 10 carinhas de roda a crianças vulneráveis. O Centro Aberto do Triângulo do Inas, delegação de Nacala, acolheu nesta segunda-feira 26 a cerimônia de entrega de 10 meios de compensação a crianças com deficiências múltiplas, com dificuldades enormes de locomoção. Os pais encarregados de educação dos beneficiários, emocionados, não pouparam lágrimas por verem o sofrimento minimizado com a recepção das cadeiras de rodas. Os beneficiários dos meios agradecem o gesto e contam como se reinventavam cotidianamente. Andava a carregar no ombro para na escola. E punha no ombro e ia lá lhe deixar, como elas todas às 6 horas. Ia lá lhe deixar, se chegar a hora de saída, 10 horas, ia lá também lhe buscar. Oxe, como é? A delegada do INAS sustentou às nossas câmeras que a instituição continuará a garantir apoio a pessoas em situação difícil. É um sentimento de satisfação por termos conseguido dar apoio a estes 10 beneficiários aqui neste distrito. Dizer que ainda existe um longo caminho por percorrer, no sentido de que temos mais beneficiários na mesma situação que precisam, mas em cada momento nós conseguimos solucionar mais 10, mais 15, mais 20, para nós é uma grande satisfação. Para os beneficiários, dizer que devem usar os meios da melhor forma, no sentido de conservar os meios. Como puderam ver, são meios de boa qualidade, que bem usados podem levar muito tempo. Tratando-se de crianças, alguns dos beneficiários que recebem, a mensagem de apelo vai para os pais, no sentido de garantir a conservação destes meios de compensação. Na ocasião, a administradora de Nacala, Etelvina Fevereiro, sublinhou que a preocupação do governo é proporcionar cuidados às pessoas que vivem com deficiências múltiplas e apela aos pais encarregados no bom uso dos meios de compensação recebidos. São pessoas que, a nível do governo, prestamos muita atenção no que diz respeito ao atendimento destas pessoas. Como podem testemunhar, hoje marca um dia importante na vida de cada um deles. Vão poder locomover-se com mais facilidade, o que no passado não era, tanto para eles como para os seus familiares, que era um grande problema, mas hoje costuma-se dizer que vão dar a volta por cima. Fica tudo mais fácil. Provavelmente algumas crianças podem ir à escola para aqueles que estiverem na idade escolar. Para os mais velhos, podem ir ao mercado facilmente, podem fazer o seu dia a dia facilmente. Então, queremos recomendar, como dizia a substituta da diretora, é maior conservação. Principalmente os pais e encarregados de educação destas crianças, tudo fazer para conservar estes meios que acabaram de receber. Na baixa da cidade, uma viatura despistou-se e acabou se embatendo no muro do Hotel Maiaia, mas sem registrar danos humanos. Aconteceu na manhã do dia 26 de junho, quando um carro de marca Toyota Azul despistou a 15 metros do semáforo perto do Hotel Maiaia. Testemunham alguns entrevistados que não houve nenhum ferimento, tanto do motorista, assim como das pessoas que circulavam naquele local. Ele carro, ele não queria acabar com o rádio a cavalo. Então, quando eu vou carro, ele, mas o motorista, ele carro, ele vai valer ou vai valer o seco. Ele vai valer, talvez, carro, ele crime da rava. Então, ele tocou malá, vai valer, já tu ira lá, ele vai, vai lá, pera, que rapuxa, ele vai. Então, não, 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 não,
só para do que rira nem ali lá tá a puxar mané nem do que do que me ali olha manhã olha quase carro vem já tô carro halava vai lá assistir a carre carro. Praticamente aconteceu este acidente quando eram 11:20 neste local onde os as pessoas que estavam aqui a assistir não conseguiram explicar exatamente o que aconteceu. E o dono do carro não quis fazer a entrevista. Lembra-se que não conseguiu controlar os caravões. As imagens são Vermelho e Hermínio Xavier para a Fox TV. No desporto, sobretudo na modalidade do Taekwondo, a província de Nampula sagrou-se campeã nacional na modalidade do Taekwondo. Decorreu nesta semana finda, dia 24 do mês em curso, na capital moçambicana, o Campeonato Nacional de Taekwondo, onde estiveram presentes no evento as províncias de Sofala, Gaza, Maputo Cidade, Maputo Província, Manica e Nampula. Neste campeonato, a província de Nampula esteve representada por 10 atletas, dos quais 6 de Nacala Porto, 4 da cidade de Nampula e 2 técnicos. O campeonato foi organizado com o intuito de dar mais rotatividade aos atletas da modalidade, para que no futuro possam competir ao alto nível olímpico e mundial. André Cumbi, instrutor e técnico da associação, salientou a nossa equipe de reportagem que a competição foi bastante renhida e disputada, mas não ficaram de braços cruzados porque a província estava totalmente preparada para que a missão tivesse muito sucesso. Os atletas de Nacala, assim como de Nampula, foram excepcionais. Claro que, como todo competidor, toda a delegação, pretendíamos ocupar todos os primeiros lugares, mas como sabemos, o campeonato estava muito reinido, mas conseguimos trazer os resultados que nós trouxemos. Cumbi sente-se feliz por trazer 2 medalhas de ouro, 3 de prata e 4 de bronze para a província de Nampula. Nampula, Nacala em particular, estamos todos de parabéns. Fomos ao campeonato e conseguimos trazer os resultados que nós trouxemos. 2 medalhas de ouro. Temos aqui também a medalhas de prata e bronze. Foi um privilégio lutar com o pessoal de Maputo, ganhei uma experiência nova, né? Mais que vitória, na verdade, o importante é o desafio, né? É representar a Força do Norte. E espero na próxima dar o melhor de mim para fazer mais do que conquistamos hoje. Foi um desafio muito grande. A ideia era mesmo trazer algo para Nacala. Praticar desporto, principalmente taekwondo, não tem idade, é para todas as idades, desde crianças até. Fiquei em segundo lugar, mas o combate foi bom. Espero um combate melhor para ficar também em primeiro lugar. É um agradecimento enorme com esses nossos jovens que trouxeram o campeão à nossa cidade, representantes da nossa província de Nampula, nesta modalidade de taekwondo. Nós agora estamos satisfeitos. Estamos satisfeitos porque os jovens comportaram-se bem e houve fair play e trouxeram-nos resultados. E em conversa com o mestre, dizíamos que já temos agora as jovens com capacidade de serem selecionados para a seleção nacional. E na recepção da chegada dos atletas, nesta segunda-feira, dia 26 de julho, no Aeroporto Internacional de Nacala, os campeões foram carinhosamente recebidos pelo Executivo do Governo do Distrito de Nacala, comandado pela Administradora do Distrito, Edelvina Fevereiro, que na ocasião encorajou os atletas à prática do desporto para que o resultado como esses venham sempre a ser ganhos. É um motivo de muita alegria. Nacala soube muito bem representar a província. Como vê, estamos a trazer campeões para a província, mas também é uma grande responsabilidade, como diziam, porque tem as fases a seguir, então precisam de mais, muito mais de treinamento, não é? Muito mais acompanhamento para trazer os outros troféus, mas é alegria. Está tudo dito na tela informativa, onde lhe trazemos o essencial de atualidade local. Para hoje é tudo, fique bem, até lá.